Vai fechar o Roberts, Paulinho. Recuperação do Júlio. Daqui a pouquinho o Paulinho Mansano fala. Vem o novo. Na esquerda o Judson. Bom toque no comando. Jonathan dentro da área. Abriu pro Pichu. Pichu, é Pichu mesmo, perguntei pro Branco, é Pichu o nome dele. Alex, diga. O nome do preparador. Júlio, levantamento no comando, segura um pouquinho, olha o gol do novo, fintou, pintou, vai marcar, bateu, gol! 60 metros, 50, 60 metros, e o árbitro não pode acompanhar de longe. Sai o novo, Júlio. Toque no comando, olha o novo chegando. Matheus, bom toque na direita. Olha o novo chegando, pintou o gol, cortou, bateu! Novo. Lançamento no comando. Vem o Júlio. Vem o Júlio. Olha o contra-ataque do novo. Boa bola. Tocou na direita, Altino. Bom lateral, Altino. Tocou mal. Aí uma falta em cima do Júlio.